O Apu de Utopia tá trabalhando com a Ametista Vermelha. A única coisa que me prende nessa cidade é o meu irmão. Eu quero sair daqui. Essa cidade tá parecendo muito artificial, estranha, falsa. Mas enquanto eu não podia fazer nada, eu fui atrás do poder do Pedrux de Utopia 1. No processo de absorver esses poderes, eu adquiri a habilidade de gelo dele. Porém, esse Pedrux estava carregando a maldição de estar no hardcore. E agora eu também tô com ela. Então o Knight me levou pra União 1, pra duas missões. A primeira é salvar o Pedrux, que é amigo do Knight. E a segunda, eu quero encontrar mais pistas sobre o Mandrake. Ele é uma peça que tá faltando no jogo de Utopia. E eu tô com um mau pressentimento sobre isso. Pronto, Pedrux. Chegamos. Essa é União 1. Foi completamente contaminada. Caraca, isso parece muito a minha cidade. Opa, eu tô reconhecendo aquilo ali. É, pois é. O seu laboratório, ele tá completamente diferente do que é o do Mandrake de verdade. Aqui é o laboratório dele. Inclusive, quando eu vim pra União, foi nessa cápsula que eu tava. Foi muito estranho, por sinal. Tá, essas cápsulas, eu tô tentando recuperar elas. Tem um bloco de comando aqui, ok? Não, isso não é um bloco de comando verdadeiro. Relaxa, é falso. Como assim, falso? Ah, isso é uma pintura. Tipo uma pintura. Tá, interessante. Inteligente, uma decoração legal. Tinha muita coisa assim. E aqui é a entrada. Porque você sabe muito bem que certos lugares não existem, digamos assim, elevadores automáticos, tipo Utopia. Pera, é diferente esse esquema aqui? Tá, aqui é igual. Só que não tá tão destruído assim. É, aqui aconteceu alguns problemas bem sérios com entidades. Essa dimensão aqui é extremamente amaldiçoada com as áreas, viu, Pedro? Nossa, tem máquinas que não existiram lá no meu laboratório. E pera, quê? Cabeças aqui. Ah, então, como é que eu vou explicar isso? Essas entidades foram trazidas aqui por mim. Essas são entidades que você encontrou nas Backrooms. É, literalmente, como eu disse, eu não era uma pessoa tão decente. Tá, então, já entendi. São quatro entidades que eu juntei pra criar uma que, inclusive, gerou vários problemas pra mim. Mas já é controlada, nenhuma delas Quem existe. Quem que quer criar entidade? Quem que quer criar entidade? É, eu queria um servo. Tá bom. Isso, tá bom. Isso. Desculpa, Pedro. Tá, a área de pesquisa dele é bem parecida com a minha. E a sala de reuniões que eu nunca consertei. Opa! Então, você já viu algo sobre coisas isso? Coisas aqui. Tá, que você... O Amazing tá em Utopia. Ele tá, só que o desaparecimento dele também não sei nada a respeito sobre. E esse aqui é o Pedrux de Irmandade, né? É, é ele mesmo. Ele é bonito. Então, eu vou ignorar que você falou. Uma pergunta, se alguma coisa aconteceu com ele, sei lá, ele picou do mal por causa desses cookies, será que você pode fazer o favor de... Matar ele? Você queria curar isso? Não. Ah, eu... tá. É que eu não quero pensar nessa possibilidade. Olha, ele é meu amigo, eu sei que eu deixei ele de lado, mas tinha tanta coisa acontecendo que meio que eu não tinha muita opção, sabe? Eu não consegui trazer ele pro meu lado. Ele não tinha poderes como eu, então eu tinha que proteger ele. Olha, Knight, eu vou tentar fazer o máximo possível, mas a gente tem que ver como que ele tá primeiro. Tá, na pior das hipóteses, infelizmente, é, já sabe, Pedrux. Isso não é um bom sinal. Isso não é um bom sinal. Isso não é um bom sinal. Skulky. Não. Isso não é um bom sinal. Isso não, deve para, destruído. Para. Eu esquece a destruição disso. Isso tem muita história pra trás, mas... Cadê? Tá seguindo pra quê? Não. Não. Pedrux, por favor, me diz que... Pedrux, o que tá acontecendo? Tem dois Pedrux, calma. Você, o que que tá acontecendo com ele? Tá, ele claramente tá infectado por Skulky. Pedrux, acorda! Pedrux, acorda! Cara, ele tá... Nossa, a situação dele tá muito ruim, Knight. Não, o que que eu faço? A gente... O que que aconteceu com ele? Olha essa ferida. Eu não sei. Cara, meu Deus do céu. Tá, então, o que que precisa? Eu... Fala alguma coisa que eu faço. Tá, calma. Isso, contra Skulky... Não, mas... Knight, olha, o meu braço, ele poderia muito bem curar qualquer infecção de Skulky. É muito fácil. A certo nível. A certo nível? Essa não é o caso? Não. Olha o olho dele e olha... Tudo, ele não tá bem, ele tá até inconsciente. Ai, cara, o que a gente faz? A gente acorda ele? Vamos, eu tô preocupado. Tentar acordar ele. Pedrux. Tá, a gente tem que tirar ele daqui no máximo. Tem que escutar. Pra onde? Também. Calma. Eu não sei, que lugar aqui que é bom, que daria pra gente levar? Talvez no próprio laboratório do Mandrake? Meu Deus do céu. Tá, vamos pra lá então. Pedrux, eu acho que se eu tentar teleportar ele, não vai dar certo, cara. Eu não sei o quão impactante isso vai ser pra ele. Knight. Pedrux, o quê? Você tá vivo? Knight, é você? Pera, ele tá reagindo do nada. É, sim. Pedrux, acorda. Pedrux, sou eu. Knight, roubo de Elytras. Organização Luneta. Knight, você tá vendo que eu tô muito machucado, cara. Eu tava... Como que isso aconteceu, meu Deus? Eu não sei. Eu fui pra União e tava tudo cheio de Skulky. O que aconteceu lá? Enfim... Cadê você? Onde que você estava todo esse tempo? Cadê o Mandrake? Foram muitos problemas, mas que bom que você tá bem. Isso significa que você vai viver, relaxa.
Você tá conseguindo ver alguma coisa? Eu tô vendo tudo meio azulado, tá estranho. Mas você tá bem, Knight? Eu tava procurando por vocês por todo lugar. Cara, me desculpa. Eu não queria ter te abandonado. É que tanta coisa aconteceu. Eu tinha que ajudar o Mendrak, eu tinha que te proteger. Foi muita coisa e logo em sequência. Desculpa por isso, vocês de verdade. Vocês três sumiram do nada. O Tugin junto e o Neon 2 ficou estranha e eu decidi procurar vocês. Eu tô um bom tempo aqui. Eu acho que não tem volta pra mim. Claro que tem, claro que tem. Não estranho o que eu vou falar agora. Você fica quieto, para de gastar energia. Esse machucado tá muito feio. Eu tô com outra versão sua. Ele é... um pouquinho mais inteligente que você, eu tenho que admitir. Desculpa falar isso, já que você é meu melhor amigo. Ele vai dar um jeito de curar. Eu tenho certeza disso. Você vai conseguir. Eu acho que não dá. Como assim não dá? Não dá. Faz alguma coisa, ele é aqui meu melhor não amigo. Dá. Com o tempo que a gente tem com ele, não dá. Ou é isso ou ele morre. Me passa uma solução. Ah, eu não sei, Knight. Você quer o seu amigo? Quero, sim. Vivo? Vivo, eu quero ele de volta, de algum jeito. Tá, olha pra trás. O quê? Como olha assim? Pra trás. Tá... beleza. Por favor, Pedro, dá um jeito nisso. E aí, cara? Tá tudo bem? Não muito. Você virou amigo do Knight? Esse é o Knight que eu conheço? É sim, relaxa. Vai ser estranho, só fecha o olho que eu vou te ajudar, tá? Você vai entender tudo daqui a algum tempo. Tá bom, eu confio. Eu já tô meio habituado nessas coisas de multiverso. Só vai. Pedro, o que você tá fazendo? Que barulho foi esse, cara? Pode olhar, cara. Quê? Quê? Pedro, cadê ele? Pedro, cadê ele? Eu não queria fazer isso, Knight, mas não tinha esperança pra ele. O que que aconteceu? Me explica, Pedrux. Pedrux, você matou ele? Não, não matei ele. Ele ainda tá vivo. Foi o jeito que eu consegui fazer. Mas agora, que nem o Pedrux de Utopia 1, nós somos um só. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Então, ele tá vivo, mas agora ele é você, mas sim, você... calma. Isso é muito... Trata agora como aquele Pedrux. Do jeito que você quiser tratar. Ah, show. Então, primeiro de tudo, Pedrux, você se lembra do Irmandade 2? Mais ou menos. É que é estranho. Eu ainda tô tentando me lembrar das coisas do Pedrux de Utopia 1, e agora eu fiz uma outra absorção, então eu tô tentando absorver essas memórias desse outro Pedrux também. Eu lembro de algumas coisas nossas. A gente tinha uma organização chamada Luneta. Eu lembro... Exato. Pera, eu lembro de Irmandade 2 que não tava destruída. O quê? Eu sei eu que lembro é do Apu destruindo tudo. Tá muita coisa acontecendo. Por que você me deixou? O quê? Calma, pera aí. Tá, foi mal. Eu tô tentando absorver os dois Pedrux, mas esse outro Pedrux ainda tá... Agora que ele tá bem, ele tá tentando te perguntar por que que você deixou ele aqui. Ah, tá, calma. Pedrux, é longa história. Você quer ouvir aqui na União ou você quer sair daqui de uma vez? Tá, vamos embora daqui. Eu lembro de ter vindo aqui por um portal e fiquei preso aqui. Tá, então a sua pergunta vem do porquê que eu te larguei, né? Sim, nossa, eu deixei muito Skulk pra trás. É, pois é, nojento isso, inclusive, mas vamos lá, o que aconteceu foi o seguinte, você lembra que eu e o Mendrake, a gente tava em guerra praticamente o tempo todo no União 2, né? Eu sei, vocês não paravam com isso. Pois é, a gente brigava, um trollava o outro, outro brigava com o outro, e a gente queria mostrar um pro outro que era mais forte, mas outra coisa que você lembra é que o Mendrake sempre vivia com que ia... porcaria de tridente, né? Então tudo que aconteceu com o União 1 foi por causa do tridente do Mendrake e aquele poder estranho dele. Exatamente. Ele ficou mexendo muito com aquele projeto lá na Deep Dark, você lembra dela, né? Então ele foi mexendo tanto com o Arden e aquele tridente dele acabou ficando infectado. Inclusive ele se tornou um Arden. Só que a gente conseguiu desenvolver uma cura pra isso. É estranho porque eu tava aqui nessa dimensão e eu vim procurar vocês, porque vocês não estavam mais em lugar nenhum de União 2. E aqui foi estranho. Eu lembro de ter chegado aqui, ter andado um pouco, tentado procurar vocês nos laboratórios e tal, só que de repente eu fui machucado. Com esse machucado, o Dark League começou a subir no meu corpo e eu tentei correr pra Organização L, na esperança de ser o último lugar onde vocês estariam aqui. A gente não tava, mas eu tenho a explicação por que a gente não tava. O que que aconteceu foi que nós tivemos todo esse problema dessa infestação e eu juntei mais um Mendrake pra gente teleportar, a gente ia voltar pro União 2 e avisar todo mundo que tava lá. Só que a gente... infelizmente, acabou parando em Utopia 1. Não sabemos o motivo, só que eu perdi até meus poderes em Utopia 1. Então, simplesmente, não dava pra voltar. Tá, e depois de Utopia 1, agora eu já sei o que aconteceu com você. Então, agora... A gente recuperou basicamente muitas memórias agora. O Tugin, então, é o mesmo de União. É o mesmo de União. E cadê o Mendrake? Eu não sei onde ele foi. Eu só me lembro que ele se despediu. Pera, o Mendrake de Utopia é o mesmo de União. Exatamente. Tá muito doido. Extremamente, cara. Mas
é muito estranho. Olha, isso foi aqui. Foi legal esse outro Pedro que você ter morrido, né? O quê? Oh, tá maluco? Ele é meu melhor amigo. Quer dizer, agora você é o meu melhor amigo. Se acostuma. Assim, ele também ficou meio chateado aqui na minha cabeça, mas foi legal porque eu descobri muita coisa sobre o laboratório, o Mendrake. Pode ser de muita ajuda. Pera aí, mas é uma pergunta muito importante. Você me considera o melhor amigo? O que a gente é nesse caso? Porque a gente passou por muito, mas muito tempo junto no Irmandade. E depois tivemos a experiência no União. E depois tivemos a experiência no União 2. Você, Pedro, que Utopia 1, eu passei pouco tempo porque eu morri logo em seguida. E o de Utopia 2... Você basicamente é o cara que eu mais conheço, né? Você é meu segundo irmão. Isso foi bem pouco, eu não tava esperando. Então, chega disso, vamos voltar? O que a gente faz agora? Eu não sei, eu não tenho mais nada pra fazer em relação aqui. Bom, então, você conseguiu o que você queria. Você conseguiu seus poderes e o seu amigo de volta. Exato. Então, agora eu posso finalmente descansar. Ah, não. Pera, tem uma parte que eu não te contei, né? Esse aqui não é o meu corpo original. Como assim, seu corpo original? Esse aqui foi o meu corpo criado pelo Luiz. O meu corpo verdadeiro tá em Utopia. E no caso, é o dono da fundação. Hã? Pois é. Longa história pra eu resumir, mas pra eu ficar livre disso tudo, de Utopia, eu só preciso derrotar ele e pronto. Aí eu decido o que eu faço, se eu enfrento o Luiz ou se eu vou só embora. O que você acha disso? Vamos se livrar de Utopia de uma vez ou... Ah, não. Você tem o seu irmão pra encontrar, né? Eu ainda tenho meu irmão pra encontrar em Utopia, então eu vou te ajudar no que precisar. Beleza, eu te ajudo também se você precisar, mas agora vamos voltar pra lá, porque eu quero ver se a bruxa Janete também. Bom, Aproxel, tô muito feliz. Eu sinto que eu tô perto de encontrar meu irmão de novo. Eu me sinto mais forte, mais preparado também. Já que eu absorvi os poderes daqueles outros dois Pedrux, nosso laboratório tá cada vez melhor. Eu tô extraindo a energia daquele Dark Licking desgraçado. Eu acho que enquanto eu espero meu irmão pra gente, sei lá, talvez reconstruir Top City, não sei, eu quero tentar encontrar aquele Mendrake. O fato de não existir uma versão diferente do Mendrake aqui, ela me deixa um pouco preocupado, porque ele parecia ser um cientista muito poderoso. E ele pode me ajudar com várias coisas que eu ainda não sei. Afinal, eu tenho uma energia da sabedoria pra controlar. Então a minha busca pelo Mendrake vai se iniciar cada vez mais forte. Então, você estava me procurando? O quê? Aqui estou eu, na sua frente. Ei, quem é você? Quem sou eu? O meu nome é Dark.